cups and cigarettes laying round the room. I don't mind a little mess, just wanna stay with you, and we'll do anything that we want today. Won't be scared of falling down no more. So take me away, some other place. Don't wanna wait. Oh, my Indian summer, take me away. I ain't afraid calling your name. Oh, my Indian summer. Our best to hide innocence fading away as we learn the truth, and we'll be anything that we. Oi, meus amores, bom dia, bom dia. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem, graças a Deus. Tô dando início a mais um vídeo topzera da balada pra este canal. Não reparem, tá, gente, minha cara de acabada, mas realmente eu estou. Eu tô assim, simplesmente exausta, cansada. E o pior, gente, é que eu nem tô fazendo nada demais, sabe? Eu acho que é a academia. Meu corpo tá todo dolorido. Por conta que eu fico indo e voltando, indo e voltando. Eu nunca pego, assim, firme pra focar e não sair mais. Aí, quando eu volto, meu amor, é uma dor no corpo. Mas é isso. Tô iniciando mais um vídeo aqui pra vocês, né? Comecei organizando ali o quarto das crianças. Agora eu vou limpar o meu quarto, porque eu acordei cedo, né? Mas eu não limpei ele, não arrumei cama, não fiz nada. A única coisa que eu fiz mesmo foi dar um jeitinho no quarto das crianças. Oi, meu povo, boa noite pra vocês, gente. Olha só, eu nem sei mais em que parte eu parei esse vídeo, por conta que aqui tá tão corrido, gente, que eu nem tô conseguindo mais pegar um vídeo assim e terminar ele no mesmo dia. Eu sempre tô terminando 3, 4, 5 dias depois, só pra vocês terem noção. Hoje foi muito corrido, hoje foi um dia daqueles, bem puxado. Não consegui ir lá na obra mostrar nada pra vocês. Nem gravei aqui em casa também. Tô pegando o celular agora. Sei nem que hora é essa. Eu só sei dizer que já tá de noite, ó. Eu tô aqui lavando tapete e pano de chão. Aí tenho esse pouquinho de roupa pra lavar. Aqui debaixo tem um monte de sapato pra me lavar. Aí eu tava estendendo aqui, ó, essas roupas. Nossa, tá vendo? O varal lá também tá cheio, aqui tá cheio. E ainda tenho aquele tanto de roupa de cama pra lavar. Tem bastante assim, é porque minha comadre veio aqui ontem, da faxina. E toda vez que ela vem da faxina, ela troca todos os forros de cama, que é o certo, né? E eu gosto, eu que peço pra ela. Aí eu pego e lavo tudo, pra da próxima vez que ela vem da faxina, ela trocar de novo. E assim a gente vai seguindo o baile. Agora, meninas, eu vou deixar a máquina aqui enchendo, pra poder lavar os panos de chão, e vou lavar os pratos. Olha aqui, ó. Tá cheio de prato minha pia. Olha isso aqui. Fiz nada em casa hoje. Hoje foi correria total. Passei meu dia na rua. Mas graças a Deus eu consegui ir pra academia malhar. Tô com roupa de academia ainda, ó. Por conta que cheguei, né? Vou cuidar da casa. Agora eu vou lavar esses pratinhos aqui pra me guardar.
E depois que eu terminar, eu acho que eu vou tomar banho e descansar. Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Por aqui já é o dia seguinte. Já tô aqui prontinha pra poder sair. Na verdade, gente, eu acabei de chegar, né? Porque acordei cedo. Cedo não, mentira. Acordei, era quase 8 horas. 7h40. Aí tomei banho, dei banho na Manu, dei café ela. Levei ela na creche. De lá, eu fui pagar minha internet do Wi-Fi. Depois eu fui pagar minha internet do plano que eu tenho no celular. E depois eu fui na farmácia comprar uns remédios para as crianças. Remédio de piolho. Quem tem criança na escola vai me entender. É tão difícil. É uma pegação, gente, de piolho. E o pior é que não adianta nada a gente, né, cuidar. Algumas mães cuidar. Ó, minha cabeça coçando. Eu acho que eu já peguei. Não adianta nada algumas mães cuidar e outras não. Por quê? Acaba pegando tudo de novo. Gente, esse negócio de criança na escola não tem jeito. Sempre acaba pegando piolho. Seja escola pública, seja escola particular, não adianta. Eu só sei dizer que a Manu tá com piolho. Inclusive, eu tenho quase certeza que ela já passou pra mim. Porque tá todo mundo com a cabeça coçando, tanto eu, ela e o Samuel. O Samuel é mais fácil, por conta que ele é homem, né? Então é só levar no salão, cortar o cabelo e tá tudo ok. Já eu e a Emanuele somos mulheres. Não podemos raspar a cabeça, né? Temos que cuidar. Aí eu fui na farmácia comprar remédio de verme, né? Pra eles. E também comprar um xarope pra Emanuele, porque ela tá tossindo muito. Só que aí eu lembrei, né? Do remédio do piolho. Comprei uma ivermectina.
A Manu tem que tomar metade de uma e com uma semana toma metade de outra. Não pode dar inteira para ela porque ela só tem 4 aninhos e vai muito pelo peso dela também. Já o Samuel pode tomar um comprimido hoje e um depois de 7 dias. Agora eu tô indo ali na loja de material de construção trocar 5 massa corrida por 5 acrílica. Porque sobrou lá na obra, né, massa corrida, e o pedreiro tá precisando da acrílica, que é externa. Aí eu vou lá trocar, né? Gente, olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei lá na farmácia. Cadê? Ah, tá aqui. Esse é o ivermectina. Eu já dei um comprimido pro Samuel. Agora eu tô só esperando a Manu chegar da creche pra me dar metade de um pra ela. Aí eu comprei esse xarope aqui, ó, pra ela tomar, que ela tá tossindo. E comprei esses 2 remédios de verme. Um pra Manu, um pro Samuel. Que é esse da Anitta. Esse é o genérico, tá, gente? E assim que acabar o remédio de verme, depois de 2 dias, eles vão começar a tomar essa vitamina aqui, ó. Que é um suplemento alimentar. E ontem eu fui no mercado comprar umas frutas pra eles, ó. Comprei manga, laranja lá no fundo. Isso aqui é batata... Tem a batata doce e tem a branca, né? Pra mim é tudo a mesma coisa, porque ela é doce também. Aí eu comprei um abacate pra poder fazer vitamina. Comprei bastante banana, tá? Mas só tem um aqui porque eles já comeram quase tudo. Comprei bastante maçã também, ó. Isso foi ontem, viu, gente? Olha o tantinho que tem. Isso aqui tava forrado de maçã. As crianças aqui em casa gostam bastante de fruta. Oi, gente. Boa tarde. Acabei de chegar da academia. Mega cansada. Só deu tempo mesmo tomar um banho. Coloquei essa roupinha aqui, ó. Tô bem fresquinha agora. Pensa no calor que eu tava sentindo, viu? Agora já vai dar 5 horas. Tenho que buscar o Samuel na escola. Depois que eu pegar ele, eu vou no mercado comprar umas coisinhas. Tô afim de fazer uma coisa diferente hoje pra janta. Não sei o quê, mas eu acho que eu vou inventar. E vou chamar a Kátia pra vir dormir aqui. Aí eu vou fazer uma jantinha pra nós. Porque quase todo dia eu almoço e janto e tomo café na casa da Kátia. Mas assim, gente, eu sempre ajudo, tá? Eu levo arroz, eu levo feijão, eu levo carne, eu levo... aquelas coisas pra poder fazer salada, tomate, alface, pepino, entendeu? Eu ajudo em tudo. E quando eu vou tomar café, eu levo pão, eu levo manteiga, eu levo presunto, queijo, eu levo pão de queijo, aquela chipazinha. Eu levo tudo, gente. Não é que eu vá comer lá, que eu como só das custas dela. Não, não é assim não, viu? Eu compro tudo antes de ir, pra poder chegar lá, comer tranquila, porque eu sei que a Kátia não tem muita condição, entendeu? Ela trabalha dando faxina na casa das pessoas. Então, assim, eu tenho consciência disso. Ontem mesmo, eu levei 2 quilos de músculo. Músculo que a gente faz cozido com batatinha? Pois é, e eu não mostrei pra vocês. Eu não gravei. Porque nem tudo que eu compro pra levar, eu tenho que estar mostrando. Porque se eu vou no mercado comprar, se eu mostro, se eu gravo... O povo já fala que eu tô me achando. Ah, tá se achando, tá se aparecendo, porque tá comprando, tá ajudando a Kátia. O que a mão direita faz, a esquerda não precisa saber. Eu não entendo, sabe? Juro por Deus que eu não entendo. Porque se eu mostrar que eu ajudo, vão dizer que eu tô querendo me aparecer. E se eu não mostro, fala que eu vou pôr a feira da Kátia. Dia seguinte por aqui, meu povo. Tava aqui, ó, tomando meu cafezinho. Café sem café, né? Porque meu café acabou. Aí eu tava comendo só batatinha, essas batatas doces. Agora eu vou pentear o cabelo da Manu pra poder levar ela pra creche. Bora, mãe, pentear os cabelos. O creme de pentear que eu tô usando na Emanuele, agora no momento, é esse daqui, ó. Tralala Kids. Eu acho ele muito bom, viu, gente? Deixa os cabelos da Manu bem cacheadinho. Vai lá no banheiro pegar a escova, vai. E, gente, deixa eu dar um spoilerzinho pra vocês aqui de como a minha casa está uma verdadeira bagunça. Olha isso. A pia até que não tem muito prato, não. Mas tá bagunçada. O lixo tá transbordando, ó. Chega, tá caindo no chão. O fogão tá sujo. Aqui a mesa, ó. Acabamos de tomar café. Lá fora eu tenho um monte de coisa pra fazer. Like a real nigga anthem. Shawty saw my wallet, now she think a nigga handsome. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Trying to get saved, baby. Prontinho, tias. Manu já tá pronta.
pra ir pra escolinha. A cara não é das melhores, né? Porque ela só acorda assim, não sei o que ela vê. Que ela é de mal com a vida. Né, Manoela? Não. Mas já está aqui no jeito. Agora vai lá calçar o chinelo, pegar a bolsa, botar nas costas. Não. Pra gente ir pra creche. Não, mãe. Eu queria que você colocasse a mão pra me levar pra escola. O quê? Eu queria que você colocasse a mão dentro do pote pra me levar pra escola. Não, porque ela tá muito madura, tá muito mole. Tem que ser uma mais durinha. Vai calçar o chinelo. Eu já botei um chamizo na sua bolsa. Tá aí. Falta dois. Não, já botei um na sua bolsa. Pra que você vai levar dois? Eu já botei, Manoel. Não precisa olhar. Fecha a geladeira. Não, menino. Já botei. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again.
closer to you. And it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. I'll take you anywhere you want. As long as we're together, everything we'll do. You got me going, oh, you got me going, oh. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Meus amores, graças a Deus, eu já terminei aqui. E como vocês viram aí também no vídeo, uma senhorinha, ela veio aqui em casa me ajudar. Eu sempre dou um dinheirinho pra ela também, pra poder tá me ajudando. Porque assim, gente, minha comadre, ela fica fixa toda segunda-feira pra dar faxina. Essa senhora, eu chamo ela de vez em quando. Tipo, no dia que eu tô bem cansada, bem exausta. Ou no dia que eu tô bem corrida. Inclusive, hoje é um dia desse. Aí ela veio, me ajudou aqui a limpar a casa. Ela não limpou sozinha, tá? Eu ajudei também. Só que nem tudo eu gravei, porque o vídeo ia ficar muito grande e também ia demorar mais. E a Marinalva, gente, ela também vem aqui de vez em quando me ajudar. Agora, eu vou mostrar pra vocês como a casa tá. Tá toda limpinha, do jeitinho que eu gosto. Vou mostrar, mas eu vou deixar uma musiquinha de fundo passando, pra eu não ficar falando, né? Porque fica enjoativo. Days without water along the sunset road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. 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 Prontinho, meus amores. E aí, vocês conseguiram ver? Eu deixei uma musiquinha passando porque fica melhor, né? E, gente, agora eu vou descer lá pra casa da Kátia junto com o Samuel, porque ela me chamou pra almoçar lá. Aí eu vou comer, vou descansar e mais tarde eu já vou começar a me arrumar pra poder ir pra academia. Eu faço academia toda tarde, de segunda a sexta-feira, no horário de 2 horas da tarde. Quando eu não vou 2 horas, que eu não posso, eu vou 3. Mas eu sempre vou, nunca deixo de ir, porque eu tô bem focada, sabe, no meu objetivo, que é a minha saúde, né, e também o meu corpo físico. Não vou ser hipócrita em dizer que eu treino só pela saúde. Claro que não, eu treino pra ficar gostosa, meu amor. E é isso, simbora. Oi, gente. Eu já tô aqui na casa de Kátia. Como vocês podem ver, ó, o cenário tá diferente. Meninas, eu acabei de almoçar. O Samuelzinho também, ó, acabou de almoçar.
A Kátia foi ali na creche levar a Larissa, a filha dela. Aí eu deitei aqui no sofá só pra poder descansar o almoço, mas eu já tô indo embora, porque tá quase na hora de eu ir pra academia. E também eu acabei de receber uma notificação da Shopee dizendo que um pedido foi entregue lá em casa. Aí eu vou só finalizar o vídeo aqui com vocês, tá bom? No próximo vídeo eu mostro o que foi que chegou lá em casa, tá? Que eu sei que vocês estão curiosas pra saber. Vou finalizar o vídeo por aqui porque ele já tá bem grande e eu quero ver se eu consigo liberar ele hoje ainda. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, não esquece, ó, arregaça o dedo no like pra mim. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo no coração de vocês. Que papai do céu abençoe cada um. E até o próximo vídeo. Tchau!